A Assembleia Legislativa pode ter núcleo do projeto empoderadas dedicado ao enfrentamento à violência contra a mulher. Frente parlamentar em defesa da vida dos agentes de segurança pública do estado é instalada na Alerge. E atletas paralímpicos podem receber recursos de prêmios não retirados na Loterj. O Jornal da Alerge está começando agora. Boa noite. A Frente Parlamentar em Defesa da Vida dos Agentes de Segurança Pública do Estado foi instalada nesta quarta-feira na Alerge, com o objetivo de assegurar o fortalecimento e o aprimoramento de políticas públicas que melhorem a qualidade de vida dos profissionais da área de segurança. A frente vai atuar em conjunto com a Comissão de Segurança Pública da Alerge. O deputado Márcio Galberto vai presidir o grupo, que também será formado pelos parlamentares Alexandre Freitas, Alexandre Quinoploc, Anderson Moraes, Charles Batista, Coronel Salema, Marcelo Dino, Renato Zaca, Rodrigo Amorim e Vandro Família. Como todos sabem, esses agentes foram abandonados à própria sorte durante muitos anos. Existe todo um esforço de recuperação, da respeitabilidade, da dignidade desses agentes. E essa frente, que irá trabalhar em unidade com a Comissão de Segurança Pública e com toda a LERJ, porque a LERJ é pró-segurança pública, tem esta finalidade. Né? Nós queremos que esses agentes, esses heróis, Possam ser respeitados e tratados com a máxima dignidade pelo governo do estado e pela LERJ também, e de fato já o são. Participaram da audiência desembargadores, procuradores de justiça, o subsecretário de Planejamento e Integração Operacional da Polícia Civil, além dos agentes e ex-agentes de segurança, reformados por invalidez, que destacaram a importância da frente. Uma das informações passadas durante o encontro foi que o Estado gastou nos últimos 27 anos mais de 2 bilhões de reais somente com pensões. Durante a guerra do Vietnã, a taxa de mortos militares norte-americanos foi de 0,98%. A taxa da PM, 3,22%. É... Destacamos que estamos falando dos números, mas a realidade de combate por trás da matemática e da estatística são tiros, bombas, granadas, gritos, sangue, corpos, mutilações, traumas e muito sofrimento. Agosto Lilás é o mês dedicado ao combate à violência contra a mulher. Preocupado com o aumento do número de casos durante a pandemia, o presidente da Assembleia Legislativa, deputado André Siciliano, quer criar um núcleo do projeto Empoderadas na Alergia. O projeto atua para informar as mulheres sobre as principais situações de risco e como é possível sair delas. A coordenadora do Empoderadas disse que o novo núcleo vai fortalecer as mulheres do Parlamento Fluminense. Eu sugeri para o presidente para a gente estar criando um núcleo empoderadas aqui, para servir todas as mulheres que, que atuam dentro da LERJ, que trabalham na LERG, de, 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 de Literalmente do, do, do setor administrativo até as deputadas, né, atender todas. E foi, foi ele recebeu muito, muito de uma forma muito positiva. Né? Já passou ali o, o de como a gente pode estar fazendo para poder colocar isso realmente para, para andar e a gente está fortalecendo as mulheres daqui da base. A Alerge recebeu nesta quarta a visita do presidente da Câmara de Vereadores de Angra dos Reis. Além de conhecer a estrutura do novo prédio da TV Alerge, Hélio Severino de Azevedo se reuniu com a deputada Célia Jordão e o presidente André Siciliano para discutir formas de incentivar a retomada da indústria naval no estado, principalmente agora com a criação da comissão né, de indústria naval criada pela deputada Célia Jordão né, o André Ciliano sempre participou ativamente né, da, da luta do setor naval lá em Angra dos Reis nós temos alguns imbrólios para discutir sobre esse setor, principalmente aqui as obras que estão paradas aqui no Mauar, no Eisa, né, obras essas que estão para terminar, mas infelizmente estão paralisadas, toquei nesse assunto com o André Ciliano, ele foi muito solícito e nós vamos continuar discutindo para realmente reaver o emprego do setor naval no nosso, é, nosso estado. Os prêmios da Loterja, a Loteria Estadual do Rio de Janeiro, que não forem retirados por seus ganhadores, podem ser repassados ao Comitê Paralímpico Brasileiro. O projeto foi aprovado pelos deputados. Veja como foram as votações no plenário. Os parlamentares iniciaram a sessão plenária desta quarta-feira analisando a proposta do deputado André Siciliano, que pretende reduzir a alíquota de ICMS na cobrança de energia elétrica em residências com consumo inferior a 200 kWh. Recentemente, a Agência Nacional de Energia Elétrica reajustou em 52% o valor da bandeira vermelha nas contas de luz. Com isso, a cobrança adicional nas tarifas passou de R$ 6,24 para R$ 9,49 a cada 100 kWh consumidos. A proposta que altera uma lei estadual pretende, assim como é feito no estado de São Paulo, reduzir para 12% a alíquota do imposto como forma de incentivar o consumo de energia consciente e regularizada, principalmente em comunidades carentes. O texto recebeu seis emendas e retornou para a análise das comissões. A festa de Bom Jesus do Matozinhos, realizada anualmente no município de Paraíba do Sul, pode ser declarada patrimônio cultural e material do Estado. A proposta do deputado Eurico Júnior foi aprovada e segue para análise do governador. Olha, essa festa de Bom Jesus do Matozinhos, que acontece sempre no último fim de semana de agosto, ela completará esse ano 248 anos seguidos de festa. É a segunda maior festa católica de todo o estado do Rio de Janeiro. Só perde para a festa da Igreja da Penha. É um evento fortíssimo, religioso, cultural. E por isso nós apresentamos o projeto aqui de tornar. Esse grande evento católico como evento religioso, como evento cultural e imaterial do nosso estado do Rio de Janeiro. Os prêmios da Loterge, a Loteria Estadual do Rio de Janeiro, que não forem retirados por seus ganhadores, podem ser repassados ao Comitê Paralímpico Brasileiro. O projeto apresentado em 2015 pelos deputados Bebeto, Dica, Flávio Bolsonaro, Geraldo Pudim, Paulo Ramos, Pedro Fernandes. Tânia Rodrigues e Tiago Pampolha retornou à pauta e foi aprovado. Com o objetivo de incentivar atletas de alto rendimento nas modalidades paralímpicas, a proposta segue agora para sanção ou veto do governador. Poderá ser instituído no Estado o mês de agosto dourado. A proposta apresentada pela deputada Renata Souza busca, através de campanhas de conscientização, mostrar a importância do aleitamento materno. O texto recebeu cinco emendas e retornou para análise das comissões. A gente sabe que o alentamento materno, em determinado período de, de nascimento desse bebê e um pouco mais à frente, pode prevenir doenças importantes desses bebês. Então, nesse sentido, é uma campanha de conscientização, de informação, mas também de naturalização do que é uma mãe é, aleitar, enfim, dar de mamar o seu filho onde é que ela possa ter cuidado, carinho e também a possibilidade de preservar o seu bebê. Emergências hospitalares públicas e privadas podem ser obrigadas a disponibilizarem em local de fácil visualização o telefone e o endereço do plantão judiciário mais próximo da unidade. É o que propõe a proposta apresentada pelo deputado Fábio Silva, que foi aprovada e segue para análise do governador. Já o deputado Márcio Pacheco quer que os ônibus intermunicipais que realizam vistorias anuais do Detran também tenham os equipamentos de acessibilidade vistoriados neste mesmo período. Em caso de irregularidades, o órgão deverá emitir um laudo exigindo um prazo para a reparação dos equipamentos, antes que sejam concedidos de forma definitiva o documento de vistoria veicular. A proposta recebeu duas emendas e retornou para análise das comissões. Um projeto visa em primeiro lugar Colocar que a obrigatoriedade da vistoria do equipamento seja exatamente no mesmo momento em que haja a vistoria do veículo e que uma esteja absolutamente ligada à outra. Não pode haver a liberação de um veículo para passageiros sem que haja a liberação do equipamento para que a pessoa com deficiência possa ter o seu direito de ir e vir. Estabelecimentos comerciais deverão informar preços de produtos por unidade de medida. É o que propõe o projeto da deputada Marta Rocha. Segundo a proposta, o preço por unidade de medida, quilograma, litro, metro, entre outras, deverá ser exposto no compartimento ou prateleira onde estiver registrado o valor do produto. A matéria recebeu nove emendas e retorna às comissões. Com esse projeto a gente vai saber o preço diferenciado daquela unidade e poder fazer uma análise concreta se aquela oferta é ou não economicamente favorável. Acho que é a transparência é informação para que o consumidor possa decidir se vale ou não a pena comprar aquele produto. Documentos digitalizados que sejam anexados aos autos de processos jurídicos por advogados privados devem ter a mesma força de prova dos originais. É o que determina a proposta apresentada pela deputada Rosane Félix. Segundo o texto, a autenticação de cópia de documentos exigidos em forma de lei também poderá ser feita por órgão administrativo ou pelo próprio advogado. A matéria altera a legislação atual, que permite que a autenticação seja feita somente pelo cliente ou pelo servidor público. O projeto aprovado vai à sanção ou veto do governador. O governo do estado pode ser autorizado a conceder pensão especial aos filhos de pessoas atingidas pela rancenise. É o que propõe a deputada enfermeira Rejane. Entre os anos de 1949 e 1986. Pacientes eram internados por força de lei federal em regime de isolamento compulsório, o que afastou muitos pacientes do convívio da família. A matéria recebeu três emendas e retorna para análise das comissões. Programa Bolsa Atleta para Praticantes de Artes Marciais Não Olímpicas, Esportes Eletrônicos, Rugby e Surf pode ser instituído no Estado. A proposta do deputado Rodrigo Amorim. Concede o benefício a diversos atletas e modalidades, desde que sejam filiados à federação estadual. O texto recebeu sete emendas e retorna para análise das comissões. Já o deputado Valdec Carneiro apresentou proposta para fomentar projetos habitacionais na modalidade autogestionária. O texto recebeu sete emendas. É uma proposta que é, propõe ao nosso Estado. É, desenvolver uma prática que já foi desenvolvida com êxito na, em uma política pública federal de habitação, a que eu me refiro ao programa Minha Casa Minha Vida, que tinha uma vertente, que era a vertente chamada Entidades. E o que, que significava isso? Significava que a Caixa Econômica Federal é, transferia os recursos para os próprios movimentos sociais de habitação, devidamente credenciados, com habilitação técnica, com assessoramento especializado. Para que eles mesmos é, desenvolvessem o um projeto habitacional, construíssem as unidades habitacionais, sem a participação de empreiteiras, os próprios movimentos sociais. Isso possibilitou no Brasil inteiro várias experiências bem-sucedidas, em que os próprios movimentos definiram, desde a concepção do projeto até os critérios de distribuição das unidades habitacionais construídas, com economia de recursos. Né? E essa economia de recursos, por quê? Porque não tem margem de lucro, né? usando materiais de melhor qualidade e construindo unidades com maior espaço construído com maior área construída, portanto é uma experiência que pode ser desenvolvida no Rio de Janeiro o que a gente está propondo nesse projeto é digamos assim é um piloto, né, que uma pequena parcela dos recursos do Fundo Estadual de Habitação de Interesse Social (Feis) possa ser é, executada é, nessa modalidade. E a deputada Tia Ju quer estabelecer no Estado mecanismos de combate à discriminação contra pessoas com o espectro autista. A proposta recebeu 11 emendas. E será analisada pelas comissões. A pessoa com autismo, ela tem suas limitações, mas também tem a sua capacidade. São pessoas fantásticas que têm uma inteligência fantástica e que pode contribuir muito para a sociedade. Nós temos é, pessoas com autismo que é, têm ajudado na área da educação, na área da ciência, na área da tecnologia. Pessoas que conseguem publicar livros, fazer treinamentos. É, elas precisam ter espaço e serem respeitadas. Jornada Alerj fica por aqui. Você pode acompanhar a programação também em nosso site e pelas redes sociais. TV o canal do povo. Uma boa noite para você e até amanhã.